Fala galera, você que não me conhece, meu nome é Toguro, tenho esse canal aí em busca do shape inexplicável, onde eu posto daily vlogs, onde tudo começou com o daily vlogs, e eu tô vindo com esse quadro aí, onde eu falo frente a frente com a câmera, e eu fiquei indignado, velho, quando recebi um vídeo, eu comecei a assistir ele até o minuto, um minuto, são 3 minutos e 40, e eu quero compartilhar pra vocês, velho, quanto custa o outfit. Eu tô vendo esse vídeo aqui do canal Hyped Content Brasil, e queria compartilhar pra vocês, mano. Pega a visão dessa porra aí, velho. Vamos lá. Quanto custa o outfit? Que é isso? A camisa da Supreme foi R$1.000. É, calça da Off-White, 1.200. 1.200 conto. Da Balenciaga foi 3.500, mais ou menos. 3.500 conto no tênis. Supreme com a Nike NBA foi quase 2.000. E é isso. Ah, bolsa da Supreme também. Foi 980, se não me engano. Cê é louco, pai. Qual a brisa? 8 pau a menina andando, velho. Galera, óculos Chili Beans. Paguei 399. Cusse com a Dayline parceria, 199. Ah, pagou short barato, da Zara, desfiadinho. É, baratinho. R$99,90. Tá bom, vai. Da Covid Garçon, CDG, paguei R$600. Pesado, cara. Ela tá suave até. Ó, o tênis eu paguei no Itaio, é o Vapormax Off-White, o branco, 1.300. A calça foi 300 só. Essa cropped Aaron Preston custa 2.500. 2.500 conto, velho. Essa corrente é da Versace, o pacote inteiro custa 3.000, então 3.000. E a bolsa, 12.000, Gucci. 12.000, pai. Camina tá andando com o bagulho de 20 conto, pai. A Baby Tiger, né, 2008. Entre, por volta de R$1.700. Uma camiseta da fucking Wilson, né? 180. Mano, eu tô usando a camisa do Pokémon, pai. De 40 conto do Braz. Né? Chega a uns mil. R$1.000 um cinto. Por volta, eu paguei preço de retail, né? Eu paguei R$699. Nossa. É, o óculos foi 50. A camisa tá foi bom. 50. Tá é, bom. Pack com 4 foi 400. E a calça foi 450. Da Supreme. Gucci 700. Brinquinho, presente. Presente também. Dois pau na camisa. Se a mina falou que foi 400, animal. 1.800 pau no tênis. Esse cara tá enganando nós, esse pai. Balenciaga, $350. Óculos, $50. A mina fala em dólares, pai. $1.200. Nossa. Antisocial Club. $70. Urban Outfitters, $70. Balenciaga, $700. $700 no tênis, pai. $2.400. E a mina não... Doll. Óculos, $200. Camisa, $1.000. Calça, $1.500. Dom, os caras é malandrão, só na gira. $1.000. Relógio, $7.000. $7.000. Pulseira, $350. Outra pulseira, $250. Carteira, $1.000. Ah, o cara tá tirando com nós. $12.000, velho. Óculos Supreme com a Vuitton, $4.000. Ah, tá tirando. Pochete reais, Prada, né? $4.300. Coleira Leonora Siung, $1.000. Top, mandei fazer, não me lembro. É, foi barato. Bermuda Lagartone, $800. Mano, $3.000 num tênis, velho. Vocês veem eu postando Nike, tênis aí, velho. Mas meus tênis é $30, velho. $13.000 a mina andando. Mano, qual a lógica, velho? O que que significa outfit? É tipo o quê? Uma moda aí? Eu tô por fora, velho. Vou pesquisar mais um pouco aí. Mas imagina a cena, mano. Você andando com os bagulho de $10.000 em plena crise. Mano, $10.000, velho. Dá pra comprar um carro. Dá pra viajar. Dá até pra comprar um ET, brother. Vou comprar um ET. Você compra um ET com $10.000, mano. Se tem um bagulho que eu não valorizo tanto é roupa. Lembrando que cada um tem a sua opinião, né? Não tô criticando quem comprou ou deixou de comprar. Ah, quem vai falar mal desse vídeo aí, pô, os caras é retardado. Mas é um valor muito alto pra roupas, hein, velho. Pra mim, porra, eu tô usando o bagulho do Pokémon, tô usando os shorts que eu ganhei e tô usando um tênis. Ai, como eu tô duro, ai. Da Nike que eu paguei $30, velho.
caralho, os caras andando com bagulho de 10 mil reais, velho. E eu tendo dó de comprar uma blusa de frio, mano. Tipo isso, de 100 conto na Renner. Qual a lógica, mano? Supreme Outfit. Fela, se vocês tiverem algum vídeo aí e quiser compartilhar pra mim pra eu ter a reação, cara. Porque, mano, pesado esses valores aí, né, velho? Tanta gente passando fome, passando necessidade aí. Tem um bagulho que eu não ligo. Os caras podem chamar de play, que eu sou rico, blá, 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 blá. Mas tem um bagulho que eu não ligo, é roupa, velho. Roupa, pra mim, eu sempre uso da mais barata, o que me sinta bem, né, velho? Por isso que eu falo, mano. Você tá no shape, irmão. Camisa de R$9,90 serve suave, mano. Você vê minhas camisas de rolê aí, eu tenho 10 camisas só e todas nesses valores pequenininhos. As coisas que eu mais gasto é calça, né? Aquela que eu gosto das calças, tipo, skinny. E as calças custam um pouco mais caro, né? Coisa de $50. Quando eu compro no Brasil é 200 conto, 150 conto, R$70. Aí vai dar calça, né, velho? Meus tênis pra sair também é barato. Mas, mano, pagar 3 mil reais num tênis é uma passagem pros Estados Unidos, pra Miami, velho. Então tem que gostar muito. Lembrando que cada um tem estilo, né? Você é maromba, você curte regata, os caras é outfit aí, não sei nem o que é isso. Vou dar uma pesquisada. Eu só recebi esse vídeo e falei, motherfucker... Mano, paga um Trident pra nós aí, mano. Vocês estão podendo, sentando aí, velho. Galera, se vocês querem mais que... Se vocês quiserem que eu trago mais vídeos nesse estilo aqui... Mano, 3 reais... Tô indignado, velho. Mas cada um com a sua loucura, né? Eu gosto de colecionar a fita de game, velho. Você vê as fitinhas de game ali minha, custa caro, né? Comprei na época que era barato, mas comprar... Um exemplo é a minha Golf Trooper, deixa eu pegar pra vocês verem. Essa relíquia aqui, ó. Tá lacrada. Ela tá custando exatamente $200, né? Vai dar quase R$800, velho. Falar pra alguém que eu paguei $100 e poucos nessa fita, ninguém acredita, né, véio? Mas é questão de gosto. É um bagulho que marcou minha infância, velho. E tá lacrada. Espero permanecer lacrada até um tempo aí. Opa, lacrado ou é fake, velho? Nossa, esse pau caiu na enganação, vai tá aberto. Me fudi. Tá meio aberto aqui, velho, ó. Mas é isso aí, galera. Cada um tem um gosto. Eu gosto dessas paradas aqui, ó. Golf Trop. Patete Max. Galera, os caras andando com os bagulho de 10 real, velho. $10 mil, mano. Qual é a lógica humana isso, velho? Deixa sua opinião nos comentários. Compartilhe com seus amigos. Quanto custa o Outfit? Que estilo é esse? Vamos pesquisar mais sobre, fellas? Supreme. Pra mim, camisa 10 real tá de bom tamanho. Tamo junto, fideliza o moleque do Guru na área. É nóis, valeu, fellas.